Bom pessoal, aqui nós estamos na propriedade do Maurício Mondo, aqui patrão da empresa aqui, na Meta Agrícola. A gente está hoje fazendo a demonstração do trator Yamar 1185S, modelo 4 cilindros turbo, tá? PNV. Estamos tracionando aqui um graneleiro de 100 sacos. E ele já tá carregado mais ou menos pela metade ali. Agora vamos terminar de completar ele. Hoje é dia 16 de março de 2017. Foi organizado um dia de campo para apresentar o departamento de máquina da empresa e a parte da linha agrícola, seria as cultivares de arroz 121 e 122 da Ipagre, tá? Onde o pessoal deve estar no campo agora fazendo assistindo as palestras do pessoal da DAO, da FMC, os parceiros aí da empresa. E a gente veio aqui fazer uma test drive aqui do 1185. Nosso operador aí é o Elisandro, colega, funcionário aí, ex-funcionário da empresa e colega de trabalho aí. Vamos aguardar um pouco aí até eles completar o resto. Essa versão do 1185 é uma versão arrozeira, tá? Onde vem o pneu já com versão R2, que é o popular garra 7, na dianteira e na traseira, tá? Aqui ele está equipado com um jogo de pá de 50, tá? 50 centímetros de pá. E o graneleiro aqui é em torno de 100 a 110 sacos ele cheio. Lida. Terminou de carregar. Já é a segunda descarregada que vai dar. Curtinho, né? Não, bom de manobra, é uma manobra bem. Não, Mano, velho, cambiou agora. Deve estar, essa marcha aí, acho que deve estar numa quarta B ou numa primeira C. Vou pegar o ronco dele. Vou pegar o ronco. Ô mano, que marcha tu tá? Qual a marcha que tu tá? A terceira. Terceira? É. Tá com quantos sacos aí, mais ou menos? 100 sacos. 100 sacos.
Cai junto. Ah, muito peso.